Olá, bem-vindos a mais uma viagem na história. Não se esqueça de dar um like nesse programa, se inscrever no canal se ainda não está inscrito e deixar o seu comentário ao final. Esta é a localidade de Riva de Bicha, em Macerno, um distrito de Montese, na Itália. Aqui começa a nossa história de hoje. Ou melhor, aqui a história termina. Nestas belas paisagens do norte da Itália, no começo da primavera, tombou um herói brasileiro, o sargento Max Wolff. Um homem que, pelo seu arrojo e bravura nos combates, se tornou admirado pelos seus pares e superiores e respeitado pelos seus subordinados. Mas vamos ao começo da história. Filho de pai austríaco, Max Wolff nasceu em Rio Negro, no Paraná, no dia 29 de julho de 1911. Aos 18 anos de idade, alistou-se no exército em Curitiba, indo servir no 15º Batalhão de Caçadores, cujas instalações hoje são ocupadas na capital paranaense pelo 20º Batalhão de Infantaria Blindado. Na década de 1930, mudou-se com a família para o Rio de Janeiro e ingressou na Polícia Militar do Distrito Federal, onde chegou à graduação de terceiro sargento. Participou, então, da Revolução Constitucionalista de 1932, combatendo os paulistas. Do Paraná ao Rio de Janeiro, já mostrando seu valor como soldado, os caminhos do destino levam Max Wolff a São João del Rei, após ter se apresentado como voluntário para integrar a Força Expedicionária Brasileira, formada posteriormente à Declaração de Guerra do Brasil ao Eixo. Foi então designado para o 11º Regimento de Infantaria de São João del Rei, em Minas Gerais. São João del Rei é uma belíssima cidade e, ao mesmo tempo, um local de tremendo valor histórico. E a cidade de São João del Rei é muito grande. E isso fica comprovado quando você caminha pelas ruas da cidade e vê toda essa mistura entre os civis, os militares brasileiros e principalmente com a história. Por essas ruas aqui de São João del Rei, mais de 3.500 brasileiros marcharam, treinaram e se prepararam para irem para a guerra na Itália. Embarcaram no Rio em 1944. São João del Rei tem até hoje, nessas ruas, as marcas dos soldados brasileiros que aqui iniciaram a sua luta tão valorosa na nossa história. O povo São Joanense é muito agradecido. As marcas desse agradecimento estão por toda parte. E quando você tem o privilégio de passar por essas vielas, por essas casas bonitas, você tem a real noção do valor, do esforço desses soldados brasileiros, porque daqui de São João del Rei a história foi escrita e a democracia foi defendida por muitos destes que hoje são heróis esquecidos. Heróis que não têm valor na nossa pátria. Aqui, tivemos o privilégio também de visitar o Batalhão Tiradentes, o 11º Batalhão de Montanha, aonde esses soldados treinaram. Caminhar por essas ruas é um privilégio histórico. Na palma da minha mão, braços mortos de Moema, lábios de Na época da guerra, São João del Rei, como eu disse, recebeu milhares de soldados que treinaram ali para depois embarcarem para o treinamento final no Rio de Janeiro e daí pegaram o navio rumo à Itália. Parte dos 25 mil soldados brasileiros que lutaram na Itália treinaram em São João del Rei e ali ficaram um bom tempo. E a ação do 11, do 11º Regimento de Infantaria na Itália, foi marcante. Funcionando como um anexo próximo ao quartel, existe o Museu da FEB, um dos mais ricos em história e também em seu acervo
sobre a participação brasileira na Segunda Guerra Mundial. O que não é para menos, porque São João del Rei foi o berço na formação de muitos dos nossos pracinhas. E lá no museu encontramos uma homenagem a Max Wolff e a outros heróis. Em São João del Rei existe hoje um museu muito importante, muito rico em seu acervo, que conta a história do Brasil, do Onze de Montanha e de Frei Orlando na Itália. Acompanhe a nossa visita. Esse museu pode ser medido pela homenagem aos soldados que treinaram aqui, serviram no batalhão, no 11º, e foram para a Itália e, infelizmente, não voltaram. Entre eles está o Frei Orlando, Capitão Orlando, aqui Max Wolff, que também serviu aqui em São João del Rei, e os três heróis, o Geraldo Baeta, o Geraldo Rodrigues e o Arlindo Silva. Todos estes heróis da FEB, que deixaram a sua vida na Itália em defesa do mundo livre, da liberdade, na luta contra o nazismo, todos eles serviram aqui. E isso dá a dimensão do alcance do que foi feito aqui em São João del Rei. É um lugar que merece muito a sua visita e aonde você vai poder prestar homenagem a estes heróis. Próximo ao museu existe um belíssimo monumento na Praça dos Expedicionários e visitando São João del Rei, a visita também a esse monumento é importante e imperdível. Vamos conhecer agora a Praça dos Expedicionários aqui em São João del Rei. São João del Rei, como eu disse, foi um centro importante de treinamento da FEB antes do embarque para a Itália. Daqui muitos brasileiros partiram para nunca mais voltar. Vamos então prestar a nossa homenagem e conhecer a Praça dos Expedicionários. Das montanhas alterosas, dos pampas do Senegal, das margens crespas dos rios, dos verdes mares bravios, da minha terra natal, por mais terras que eu percorra, não permita Deus que eu morra. Após a passagem e o treinamento em São João del Rei, Max Wolff e milhares de outros pracinhas brasileiros foram para o Rio de Janeiro, aonde aconteceu o treinamento final e o embarque para a Itália.
Max Wolff desembarcou na Itália em setembro de 1944, já como sargento da Força Expedicionária Brasileira, e liderou mais de 30 patrulhas em áreas de batalha. Destacou-se por sua bravura no decorrer da guerra, tornando-se conhecido pelo seu destemor, intrepidez e abnegação. Apresentava-se sempre como voluntário para missões, não importando seu grau de perigo e dificuldade. Suas façanhas eram proclamadas pelas partes de combate, pelos correspondentes de guerra brasileiros e estrangeiros que também o admiravam. Sua coragem vulgar e seu excepcional senso de responsabilidade foram de fundamental importância para o êxito das incursões de patrulhas nos territórios ainda com a presença do inimigo. Sobre essa coragem do Max Wolff, ele tinha uma motivação especial e um tanto quanto amarga. Vamos ouvir o depoimento de um grande amigo seu durante a guerra, um companheiro de armas, o tenente-coronel Nestor da Silva, que deu um depoimento ao canal do Marcelo Hoffmann aqui no YouTube, entrevistado pelo jornalista Alexandre Garcia. A observação do coronel Nestor da Silva sobre Max Wolff é reveladora. Acompanhe. Um herói diferente. Ele tinha uma eletrolazinha daquelas de manivela, antiga, pequena, e um disco só. E ele foi tocando, e não conversava quase com ninguém, camarada trancado, assim. E comigo, ele ficou no andar de baixo do beliche, e eu fiquei no segundo. E ele com aquela música assim, la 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 la. Aí eu perguntei, pô, por que você só toca essa música, poxa? Ele falou, ah, Nestor, vou te contar. Eu casei com uma paraguaia. Opa! Tive uma filha com ela. Puxa vida. E eu sou apaixonado por ela e ela pegou outro e deixou. Senhor, eu vou para a guerra, volto de lá, herói ou morto? Voltou as duas coisas, herói e morto. Em nossa visita recente a Montese com o grupo, e lembre-se, você pode ir conosco também na próxima jornada com destino à Itália e aos locais onde o Brasil lutou, entre estes roteiros está Montese. Na conquista de Montese, Max Wolff foi um destacado combatente. Sempre à frente de seu grupo, aniquilou várias posições inimigas, contribuindo significativamente para aquela que foi uma das mais importantes e dramáticas vitórias da FEB. Participou também de todas as ações de seu batalhão no ataque de 12 de dezembro de 1944 ao Monte Castel, que também faz parte do nosso roteiro pela Itália. Verde amarelo aqui na Itália. Nós estamos em Gaggio Montano. Bem atrás de mim está o Monte Castello. Foi aqui que os brasileiros tiveram a sua maior glória. E é aqui que nós vamos prestar homenagem a essa gloriosa conquista da Força Expedicionária Brasileira aqui na Itália. A última missão deste bravo soldado ocorreu em 12 de abril de 1945, próximo a Montese.
O sargento Max Wolff foi, mais uma vez, voluntário para comandar uma patrulha de reconhecimento na região de Montfort, na chamada Terra de Ninguém. Nesse dia, o 11º RI recebeu a missão de reconhecimento na localidade chamada de Riva de Biche. O sargento, como voluntário, comandou a patrulha, que foi constituída por 19 soldados que haviam se destacado por competência e bravura em outros combates. Nesta missão, foi fatalmente atingido por uma rajada de metralhadora alemã. Marcos, você é do Paraná e mora aqui em Montese. Boa tarde, tudo bem? Sim, moro aqui em Montese, 4 anos já. Por que você veio aqui para a Itália? Eu vim para Montese pela história. Pela história. Pela história. Eu sou policial militar aposentado já, né? Sim. Me aposentei em 2016 e vim morar para cá. Minha esposa é italiana. Sim. E eu escolhi aqui para morar. E você nos levou aí a vários locais, as trincheiras alemãs. Sim, os lugares que eu conheço aqui para a região, eu vou ter a honra de levar vocês. A honra é toda nossa. E as trincheiras alemãs, os monumentos, mas aqui é um lugar especial, não é? Conta pra gente o que aconteceu nesse local aqui conhecido como Maserno. Riva de Biche. Riva de Biche. Maserno. Aqui foi morto o grande herói da FEB. Sim. O sargento Max Wolff Filho. Aqui caiu o Max Wolff. Aqui ele caiu. Tombou aqui em defesa da liberdade de todos. Em que posição, Marcos? Foi mais ou menos aqui naquelas placas ali, aquelas placas solares ali. Né? Deixa eu dar um zoom aqui. Sim. Pode apontar. Sim, foi mais ou menos ali naquelas placas. Sim. Aqui era uma posição, então, onde estando era uma posição alemã. Sim, tinha as posições alemãs aqui. Ele fazia a patrulha dele, como ele era o rei das patrulhas, né? Sim. Infelizmente, ele veio a... Quando ele subiu a encosta, deu de frente com a posição alemã. Ele foi metralhado ali e morreu ali mesmo. Sim. E agora hoje tem um monumento aqui. Hoje temos um monumento aqui. Vamos ver o monumento aqui. Eu descobri a tua utilidade. Sim. O monumento está tão apagado que a Ivana está colocando aqui uma tinta para a gente... Tinta? Tinta improvisada, né? Para a gente poder ler o inscrito. É um pequeno monumento diante da grandeza do ato. Sim, eu vou ter que vir aqui e vou passar um líquido ali, alguma coisa para melhorar, pra né? Velocidade, né? Deixar mais lúcido ali. Sim, sim. Ver, né? Você... Porque fica no tempo, né? Daí no tempo aqui, chuva, sol, sim, tal. Ô Marcos, e você visita. Você visitou todos os pontos aqui que você conseguiu identificar, da onde o Brasil teve participação? Alguma coisa sim. Sim. Pelos meus afazeres, porque eu vim para cá, eu não consigo me deslocar muito também, né? Sim. Pelos meus afazeres diários aqui. Mas o que eu posso conhecer, eu tô conhecendo. Parabéns. E para mim é uma honra ter brasileiros aqui para me poder conversar e passar um pouco da história que eu sei, né? Os brasileiros que quiser fazer turismo militar na Itália, tá quem conhece aqui. Ó. Obrigado. Cabo Marcos, vai ser o nosso guia. Beleza, obrigado, Coronel. Coronel Telhado, foi uma sorte encontrar o Marcos, né? Não estava previsto. Sem dúvida. Ó, a gente veio, a gente só tinha duas referências de duas fotos. Sim. Ali na Praça da República. Isso. Aí o Marcos fez a gentileza de vir conversar com a gente. Já nos levou no local onde o aspirante Mega tem um monumento, que ele foi morto. Num outro local que tem várias trincheiras, mais de 20, né? Sim, sim, mais de 20 trincheiras alemãs. Posições originais, posições, né? Posições originais numa montanha, um negócio espetacular de ver para sentir a dificuldade do local. E agora aqui, mostrar onde que o Max Wolff, o herói brasileiro, foi abatido. Infelizmente, a gente vê que o monumento não faz jus, né? Quem passa na estrada não nota, né, Marcos? Realmente isso daí... Nós estamos tentando dar uma... Se a gente tivesse um giz, ficava melhor pra gente ver o que tá escrito. Tá tão fraquinho que não dá pra ler. Eu acho que o batom aqui colocou o batom. E um lugar bonito, né, Marcos? Sim, é um lugar aqui, é um espetáculo. Toda essa região aqui do norte, aqui da Itália. Você não tem aquele belo. Principalmente agora com as flores da primavera, né? Como eu sempre digo pro pessoal que vem pra cá, né? Aqui tem sangue brasileiro e aqui é um local sagrado. O solo sagrado, com certeza. Sagrado. Isso aí é um solo sagrado. Mas estava certo, não deu? Os soldados partiram por volta do meio-dia, passaram por Maiorani e prosseguiram. As casas em ruínas representavam um grande perigo,
pois, invariavelmente, eram utilizadas como abrigo pelos alemães. E foi justamente isso que aconteceu. Abrigado em uma das casas em ruínas, o inimigo deixou que a patrulha brasileira chegasse bem perto, até quando não podia mais errar. Eram 13 horas e 15 minutos do dia 12 de abril de 1945, quando uma rajada de metralhadora cortou o peito de Max Wolff, que caiu ao solo já morto. O soldado Alfredo da Silva, que correu em seu socorro, também foi atingido mortalmente e caiu ao lado de Wolff. Terminava assim a trajetória gloriosa deste herói brasileiro. Seu corpo somente foi resgatado dias depois, devido ao fogo inimigo que perdurou por mais algum tempo. No dia seguinte, após a grande ofensiva de primavera para varrer o que restava do exército alemão na Itália, Max Wolff foi condecorado post-mortem com as medalhas de Campanha de Sangue e Cruz de Combate do Brasil e a medalha Bronze Star dos Estados Unidos. Inicialmente foi sepultado no cemitério brasileiro em Pistoia e seus restos mortais foram trasladados posteriormente para o Monumento aos Mortos da Segunda Guerra Mundial, no Rio de Janeiro, onde está, na quadra G, Jazigo 32. Em 2010, o Exército Brasileiro instituiu a medalha Sargento Max Wolff Filho para ser conferida a subtenentes e sargentos, em reconhecimento à dedicação e interesse pelo aprimoramento profissional. Este militar intrépido e valoroso tombou como herói, à frente de sua patrulha, deixando seu nome registrado na história. Hoje, mais de 7 décadas após o sacrifício pela pátria, o sargento Max Wolff Filho continua reverenciado, e seu nome batiza a Escola de Sargentos das Armas do Exército Brasileiro, em Três Corações, Minas Gerais. Tal façanha, pouco conhecida por nós brasileiros, está registrada nos anais de guerra dos Estados Unidos e é celebrada na Itália todos os anos do dia 21 de fevereiro. Uma façanha de um brasileiro diferente e de um herói diferente. E o reconhecimento dos italianos não acontece apenas no dia 21 de fevereiro. Na fazenda que hoje produz queijos, pães, mel e outras riquezas daquela região, e um bom vinho também, a família dessa fazenda, que é proprietária do local onde Max Wolff caiu, tem na parede de seu aposento principal a foto, documentos e medalhas relacionadas a Max Wolff. Italianos lembrando de um herói brasileiro. E é neste local tão bonito e tão importante que a gente encerra o nosso programa de hoje, exatamente onde começamos, mas reverenciando a memória desse grande herói. O Marcos, o nosso guia, esse brasileiro que se mudou para aquela região só por conta das histórias destes heróis de nossa pátria, voltou depois ao local onde estava o monumento e voluntariamente deixou como novo. O Marcos representa a todos nós, mais um brasileiro naquelas terras. Da casa branca da serra, e do luar do meu sertão. Não se esqueça, você pode visitar conosco e com o Marcos, o nosso brasileiro no posto avançado lá em Montese, conhecer todos estes locais tão importantes em nossa história. Entre em contato e garanta o seu lugar na próxima turma. Era isso que eu tinha por hoje. Espero que tenham gostado da história desse herói brasileiro e digo o que achou do programa também, tá bom? Mas você tem que estar inscrito no canal e também ter curtido, dar o like aí nesse programa. E até a próxima!